Fala galera, quem fala é o Peck. Fala galera, quem fala é o Mike. E a gente tá começando esse vídeo um pouco diferente, né, Mike? A gente tá aqui direto do Parque Olímpico da versão Minecraft aqui do Rio 2016, né, moço? Pra entrevistar a galera que tá aqui pelo parque passeando e ver qual que é a energia que eles têm sobre as Olimpíadas, né, moço? Sim, galera, aqui tem várias nacionalidades, vem gente de todo mundo só pra conferir aqui as Olimpíadas do Rio 2016, então vamos lá entrevistar a galera? E ali a gente já consegue ver o pessoal dos Estados Unidos, tá todo caracterizado com as cores da bandeira, então vamos conversar, com este homem aqui. Olá, somos dos Estados Unidos. Nós já conquistamos um monte de medalhas de ouro. Quer uma? Oh, eu quero, hein? É, como vocês sabem, os Estados Unidos, né, Mike, sempre tem aquela fama de ser primeiro lugar em na questão das medalhas, né? Sempre ganha as maiores medalhas. E eles estão distribuindo medalhas aqui. Estão distribuindo, ó, de graça. Vamos me dar uma, hein, também, que eu aceito. Só pra ganhar uma, mas os Estados Unidos ganham tanto que nem sabe o que faz, né, Mike? Nem sabe o que faz, já tá vendendo já. Então, são mais de 1000 medalhas que eles ganharam, sabia? Caramba, é muita medalha, hein? Mais de 1000 em todo. Nossa, se for somar todas as Olimpíadas, é pra caramba. Olha aqui, Mike, legal, a gente também tem os torcedores brasileiros aqui. Vamos ver o que eles estão achando aqui, Mike, das Olimpíadas, do Parque Olímpico. Vamos perguntar pra eles? Vamos lá, vamos perguntar pra esse cara aqui. Olá, somos a torcida brasileira. Nós temos uma medalha de ouro, uma de prata e duas de bronze. Olha, esse aí é o famoso informante. Ele não comenta o que ele tá achando, ele só fala o que a gente tem. Só, né? Fala isso, né? Mas enfim, bem legal. Não tá tão bom como a gente pensou que seria, mas enfim. Acho que a gente tá ganhando medalha, vamos comemorar, né? Até porque a gente é país sede, né, moço? Vamos comemorar, que a festa é nossa, Aqui, moço, tem os jamaicanos. Olha, jamaicano que é só, eles são grandes, hein? São coach, né? E olha só o tamanho da perna dos caras, Sim, pra correr rápido daquele jeito tem que ter uma perna gigante, moço. Então vamos começar com esse cara aqui. Olha aqui minha comparação, compara aqui. Olha o tamanho. Olha aqui. Caramba. Essa chulepa aqui, vamos lá, vamos conversar aqui, entendi. Nós somos os melhores nas provas de corrida. Realmente, né? Com a perna desse tamanho, olha só. Sim, favorito também pra ganhar em um monte de prova no atletismo é o Usain Bolt, né, Mike? Exatamente. Já é campeão mundial, né? E o Usain Bolt é o cara. Na verdade, bicampeão olímpico, falei errado. Então vamos lá, moço, vamos ali conversar também com a equipe de segurança que tá fazendo toda a segurança aqui pelo Parque Olímpico. Vamos ver o que eles têm a dizer. Vamos ver, ó. Essa área tá fechada aí, tá bem seguro o Parque Olímpico. Nós somos a equipe de policiais que cuida da segurança aqui do Centro Olímpico, olha só. Interessante, né, Mike? Uma coisa importante, Mike. Daqui a pouco a gente tem que ir lá na Arena Carioca, no estádio Carioca ali, que a gente vai fazer uma disputa aí de boxe, eu contra você, Mike. Ih, vamos ver, rapaz. Quem é o melhor aí lutador de boxe. Será que sou eu? Será que é você? Com certeza sou eu. É, então vamos lá, velho. Então vamos lá. Vamos lá! Agora você vai ver, moço. Eu vou quebrar você inteiro. Quero ver. Quer ver? Então toma esse aqui, ó. Ai, caramba. Opa. Ai, caramba. Ai. Não. Ai. Ah, consegui derrotar. Eu sou o melhor. Valeu, galera. Valeu. E olha, Mike, pra finalizar esse episódio com chave de ouro, literalmente, Mike, a gente vai participar aqui do final de 200 metros medley aqui da natação, que tem um favorito aí com o Michael Phelps, que é o favorito da medalha de ouro, moço. A gente vai participar, vamos ver se a gente consegue pelo menos aí chegar no pódio, vamos ver, moço. Vamos lá agora. Bora lá. Tá pronto, Peck? Tô pronto, Mike, vamos. O Michael Phelps já tá olhando pra mim, moço. Eu vou intimidar ele aqui. Você não vai ganhar de mim não, Phelps. Você não vai ganhar de mim não. Vambora, Mike, vambora. 3, 2, 1 e vai. Vai, Peck. Vai, Peck, a gente tá conseguindo. Vai, ele não vai conseguir, moço. Tô chegando. Pá. Cheguei, moço. Caramba, finalmente. Cheguei também. Nossa, mas a gente ficou em primeiro? Nossa, a galera já chegou. Como assim? Ué, mas cadê o Phelps? Cadê o Phelps? Ah, não, mentira, Peck. O quê? Ele já tá no pódio de ouro. Como assim? Ele já chegou, velho? Ah, moço, não quer saber? É impossível ganhar do Phelps. Não tem como, Mike, realmente. Não tem como. Vambora daqui, vambora. Ah, Mike, enfim, vambora. Vambora que a gente só presta pra repórter mesmo, vamos lá. Vambora. E galera, espero que tenham gostado desse segundo episódio aqui de Peck e Mike nas Olimpíadas, aqui em parceria entre o Tazercraft e o Globoesporte.com, né, moço? Isso mesmo, galera. Então, se você gostou, deixe seu bala, like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo dessa série. Exatamente. Se você quer saber mais informações sobre as Olimpíadas, ficar ligado nas Olimpíadas, acesse aí o Globoesporte.com aqui na descrição desse vídeo e fique de olho aí na cobertura completa 24 horas por dia das Olimpíadas, né, moço? É isso aí. Até mais, galera. Tchau. Tchau.